parte do Senhor nessa noite. Aleluia, Jesus. Amados irmãos, quando em alto mar estavam os discípulos, aleluia, Jesus, eles estavam ali, eles estavam confiantes porque eles sabiam que Jesus estava com eles. De repente, o mar começa a ficar nervoso, o mar começa a ficar bravo, começa uma turbulência muito grande. Eles olham para um lado, olham para o outro e não se encontra Jesus. Eles começam a preocupar, eles começam provavelmente a clamar: cadê Jesus que não está aqui neste momento para me ajudar? Aleluia! Naquele momento, amados irmãos, eu imagino como eles ficaram, porque até então eles sabiam que eles tinham proteção do Senhor. Eles sabiam que estava o Filho de Deus com eles. Aleluia! Mas naquele momento que eles não viram Jesus, eles não entenderam que a presença não tinha saído daquele lugar. Eles não entenderam que a presença do Senhor não tinha saído daquele lugar. Eles ficaram nervosos demais. Eles começavam a preocupar até que Jesus chegou e disse que eu estava ali. Até que o Senhor Jesus chegou e acalmou aquela tempestade. Aleluia! Eu quero falar para você nesta noite, qual é a tempestade que você tem na sua vida hoje? O que está acontecendo com você hoje? O que está perturbando o teu coração hoje? Aleluia! Eu quero falar para você que se você está firmado na rocha, se você está firmado na presença do Senhor, você não está sozinho. Ele está o tempo todo do teu lado. Ele está cuidando de você. Aleluia! Ele não desampara os dele. Ele não deixa você sozinho. Você só precisa confiar. Você só precisa confiar. Aleluia, Jesus. Aleluia. Eu convido a todos para ficar sobre os teus pés nesta noite. Aleluia. Vamos juntos adorar ao Senhor com louvor. Aleluia. Ele é fiel na minha vida, Ele é fiel na tua vida. Toda honra e toda glória seja dada a Ele. Aleluia. Aleluia. Feche teus olhos. Outra vez o mar, meu barco balançou, e o forte vento então de novo me assolou. Mas desta vez, Senhor, sozinha me senti, pois quando eu olhei no barco não te vi. Então quando eu pensei que ia perecer andando sobre o mar, Jesus eu pude ver em minha direção. Sua mão se estendeu, no mesmo instante o mar e o vento repreendeu. Aí eu entendi que cuidarás de mim, e mesmo sem te ver, eu sei que estás aqui. Se firme está minha fé, eu posso descansar. Te amo, ó Senhor, perdão por reclamar. Aí eu entendi que cuidarás de mim, e mesmo sem te ver, eu sei que estás aqui. Se firme está minha fé, posso andar sobre o mar. Te amo, ó Senhor, perdão por reclamar. Se firme está a tua fé, confia. Confia que o Senhor não te desampara, não. Confia que o Espírito Santo está presente todo o tempo na tua vida. Aleluia. Aleluia. Então quando eu pensei que ia perecer andando sobre o mar, Jesus eu pude ver em minha direção. Sua mão se estendeu, no mesmo instante o mar e o vento repreendeu. Aí eu entendi que cuidarás de mim, e mesmo sem te ver,
sei que estás aqui. Se firme está minha fé, posso andar sobre o mar. Te amo, ó Senhor, perdão por reclamar. Se firme está minha fé, eu posso descansar. Te amo, ó Senhor, perdão por reclamar. Se firme